Oiê! Uma voz singular, uma vida tumultuada e uma morte muito prematura. 2015, já são 4 anos sem ela. Amy Winehouse. Dia 23 de julho de 2011 foi um dia que perdemos um dos grandes talentos da música da nova geração do soul, R&B, do jazz, que é a Amy Winehouse, uma cantora que nos deixou muito cedo, que entrou naquele mítico clube dos 27, que curiosamente reúne grandes ídolos inquestionáveis que também morreram exatamente com 27 anos, entre eles o Brian Jones, o Jimi Hendrix, a Janis Joplin, Jim Morrison e o Kurt Cobain. Falar da vida da Amy Winehouse e de como seu sucesso foi tão rápido e grandioso, como também foi o seu declínio e toda a relação que ela teve com droga e tudo mais, só problemas e polêmicas na sua vida pessoal, isso não é novidade para ninguém. Porque ela sempre foi muito perseguida pelos paparazzis, pela crítica, que pessoal, ninguém dava sossego para Amy. A gente presenciou sua relação tumultuada e nada saudável da Amy com o seu ex-marido Blake Fielder Civil, que foi o grande amor da vida dela, foi motivo de muitas de suas composições e também foi apontado como a pessoa que iniciou a Amy no mundo das drogas pesadas, oferecendo a ela crack e heroína. A gente viu uma mudança de um grande ídolo, de repente uma decadência total, dificuldades e fiascos em apresentações, como foi os seus últimos shows. A morte da Amy Winehouse era uma coisa meio que até esperada, era só uma questão de tempo. O laudo mostrou que foi por uma intoxicação devido ao consumo exagerado de álcool, de vodka, que foi o que levou ao fim da nossa cantora. Enfim, uma pena, uma joia, um talento completamente desperdiçado. A voz grave e a versatilidade vocal da Amy pode ser comparada a grandes estrelas como a Sarah Vaughan, a Nina Simone, e também tem uma presença muito marcante de improvisos e de uma agilidade vocal que parece ser uma influência muito forte da Ella Fitzgerald. Também tem na voz da Amy Winehouse a presença de um metal, que é uma característica muito importante na voz dela, essa ressonância diferente. Isso sem contar o seu figurino, que ela tinha todo um estilo pin-up, ou o cabelo, que sempre tinha aquele coque característico, que virou uma febre quando ela estourou, fez sucesso. E também a maquiagem, com aquele gatinho bem marcado no olho, que faziam a composição dessa artista. Em vida, a Amy lançou apenas 2 álbuns. Deu tempo de fazer mais, infelizmente. Em 2002, foi o seu álbum de estreia, o Frank, e depois o Back to Black, em 2006, que foi o que, de fato, a consagrou. E ainda temos um material póstumo de muita qualidade da cantora. O Lioness Hidden Treasures, que foi lançado em 2011, tem algumas gravações da Amy Winehouse antes dela lançar o seu primeiro CD e também alguns trabalhos que ela já estava desenvolvendo em 2011. Tem uma gravação do Garota de Ipanema, cantado em inglês por ela, tem algumas preciosidades. E, então, por isso, tem uma grande variedade vocal também, porque pega períodos diferentes da carreira da cantora. Em alguns momentos, eu observei também uma suavidade na voz, que é uma marca diferente do que a gente está acostumado a ver em outros trabalhos. E a grande novidade desse ano é que agora em julho acabou de ser lançado em Cannes o documentário Amy, que foi dirigido por Asif Kapadia, que foi o mesmo diretor premiado pelo documentário que ele fez do Senna, do Ayrton Senna, em 2010. Esse documentário da Amy foi ovacionado pelo público e pela crítica, que gostou muito, mas ao mesmo tempo esse documentário foi rechaçado pela família da Amy, que em princípio apoiava o projeto, mas que depois de ter assistido o documentário não gostou nada do que viu. A família alega que existem algumas informações, alguns conteúdos, comentários meio tendenciosos e até mesmo mentirosos. O fato é que pegaram mais pesado foi mesmo com o pai, o Mitch, o pai da Amy, que ele seria um cara ausente durante toda a sua infância e que foi reaparecer depois que ela fez mais sucesso. E talvez o que mais tenha desagradado foi a afirmação de que o pai teria sido negligente diante dos problemas que a Amy tinha com o vício em drogas e em álcool. Com 23 anos, ela teve a sua primeira crise de overdose
E na época, o pai insistiu para que ela não fosse para uma clínica de reabilitação para que ela pudesse iniciar a sua primeira turnê nos Estados Unidos. Esse episódio até inspirou uma composição da cantora, que é a canção Rehab, que é a principal música da sua carreira, que fez mais sucesso. Mas o pai está tão revoltado com as alegações desse documentário que, inclusive, já anunciou que quer fazer um documentário paralelo que vai se chamar Saving Amy, talvez para poder limpar a barra da família, né? Então, ao mesmo tempo que esse documentário é primoroso para os fãs, porque mostra uma Amy Winehouse na adolescência, na juventude, ele também é muito polêmico por causa dessas questões e também muito triste, porque mostra uma menina cheia de problemas, uma menina já com depressão e com crises de bulimia já na adolescência. Então a gente vê que já tem um desequilíbrio desde muito cedo. Ainda não tem previsão para estreia aqui no Brasil, espera-se que até setembro deva acontecer essa estreia. Enquanto isso, a gente espera ansiosamente por esse material. Então essa é a minha homenagem a Amy Winehouse, esse grande talento que teve a sua carreira interrompida tão cedo e que nos deixou órfãos dessa linda voz. Eu sou Camila Loyola e para você que me segue, um beijo e tchau!